Tá na hora de começar os preparativos para o nosso grande Natal 2020. Esse Natal vai ser um Natal muito especial. Um Natal intimista, diferente de todos os outros. Tudo que eu estou trabalhando este ano, eu estou voltando tudo para o natural, para o simples, para as coisas que eu pego na rua. E agora nós vamos montar uma árvore de Natal que eu tenho certeza que qualquer um de vocês vai fazer com tranquilidade. Primeira coisa que nós vamos fazer é pegar galho na rua. Olha, normalmente esse galho, quando chove aqui em São Paulo, cai muito galho. Aqui em São Paulo, em todo lugar, caem os galhos da árvore. Os galhos já sequinhos desse jeito, sem folha, sem nada. Normalmente eles são grandes. Na própria rua, você pode quebrar e aí você leva alguns galhos para sua casa. Em casa, você vai pegar uma base pesada. Eu peguei aqui esse vidro de palmito. E aí nós vamos colocar, olha que simples. Olha, como esse vidro ele é pesado, os galhos não tombam. Caso tombe, você pode colocar areia, pedra, qualquer coisa aqui dentro, mas fica mais bonito sem. Olha. Aqui eu tenho uma flor seca, tá vendo? Que eu já pendurei. E eu deixei uma aqui separadinha pra gente pendurar junto. Olha, eu vou pegar aqui no cabinho dela. Vou passar esse durexinho verde. Mas você pode usar um durex da sua casa, até um araminho. E aí eu vou aqui, olha. E eu vou prender aqui. Tá vendo? Pronto. Eu posso até dizer que minha árvore está pronta. Mas eu vou colocar uns enfeitezinhos bem discretos. Esse foi o nosso início de Natal. Eu vendo essa árvore pronta, eu me lembrei de que eu estava meio desanimada com o Natal esse ano, por conta de tudo, tá tudo estranho, tudo atrapalhado. Mas no final de semana, almoçando com meus netos e vendo eles empolgados, o que eles queriam ganhar no Natal, empolgado com o Natal, eu percebi que a gente tem que se animar para esse Natal, de verdade. Por eles, porque para eles é um Natal de 2020 simplesmente, por isso um Natal com muita saúde com a sua família.